Olá, queridos. Começou, tá no ar o meu momento delícia de todos os dias, momento de estar com você, aí na sua casa, podendo conversar sobre temas relevantes e que podem nos ajudar no nosso dia a dia. Muito bom sempre poder compartilhar com você reflexões, orientações, a opinião dos nossos especialistas que têm nos ajudado a ter noção e a resolver problemas. Gente, a coisa mais gostosa para mim é quando eu recebo as mensagens de vocês falando sobre o tema que discutimos aqui, falando quanto tem abençoado você, quanto ajudou você numa situação X, Y. Isso é tudo que a gente quer, isso é muito gostoso, porque a gente está aqui para abençoar você, a gente está aqui para falar do amor de Jesus para você. E quando a gente fala de um tema que não tem nada, aparentemente não tem nada a ver com qualquer questão religiosa, isso também é falar do amor de Jesus, porque o que ele quer é que a gente tenha uma vida boa, uma vida plena e abundante. Então, cabeça para cima, faz isso todos os dias. Muitíssimo obrigada pelo seu retorno, pela sua companhia todos os dias aqui no Cabeça para Cima e, como eu gosto de dizer, em toda a programação da Rede Boas Novas de televisão. Nosso agradecimento diário também aqui vai registrado para os nossos semeadores de Boas Novas. Você que tem entendido a nossa missão, você que tem dedicado tempo para orar por nós, você que tem muitas vezes tirado uma parcela daquilo que você ganha para semear aqui na Boas Novas. Sentimos honrados de poder significar, ser um campo fértil, um campo que merece a sua semente. E o nosso esforço é para que nós possamos honrar essa semente e fazê-la prosperar. Quando o nosso telespectador, ele se diz abençoado, eu quero compartilhar isso com você, querido semeador, porque isso é resultado do seu trabalho também, da sua semente também. Que o Senhor, que conhece o teu coração, ele continue te abençoando, te dando graça, misericórdia todos os dias e que os desejos do teu coração possam ressoar de forma significativa para o nosso Pai e que ele possa atendê-los de forma bacana, de forma que sejam significativas para você. Mas eu nunca resisto de falar que se de repente para você não parecer significativo, não fica triste não, porque o Senhor, ele sempre faz o melhor para cada um de nós. Graça e paz para todos vocês que nos acompanham mais uma vez aqui no Cabeça para Cima. Hoje a gente vai falar sobre um tema, na verdade sobre um problema, que ele vem crescendo de forma significativa entre nossos jovens e adolescentes, especialmente, mas que ele não tem sido muito comentado, é a questão da perda auditiva. Atualmente, com a vida agitada que temos levado, com o aumento do barulho nos mais diferentes ambientes, esse problema, ele tem crescido de forma significativa e muitos jovens e adolescentes têm tido a sua audição bastante prejudicada. E vocês sabiam que o fone de ouvido é um dos grandes responsáveis por esse problema? Pois é, no Cabeça para Cima de hoje nós vamos falar sobre esse tema e esperamos poder ajudar você e talvez em questões que você nem esteja percebendo aí, pertinho de você ou quem sabe com você mesmo. Perda auditiva é o nosso tema de hoje. Começamos com o informativo. Um dos maiores males modernos ocasionados por conta da tecnologia, a perda de audição em jovens não para de crescer. Nos Estados Unidos, um a cada cinco adolescentes possuem algum grau de problema auditivo. Aqui no Brasil, segundo o censo de 2010, 8,6% da população, ou 9 milhões de pessoas, têm algum problema auditivo. Estima-se que 60% destes sejam idosos. O maior culpado? Fones de ouvido, que são os responsáveis pela exposição exagerada ao som. A acusação é de William Shapiro, professor da Universidade de Nova York. Segundo ele, os modelos intra-auriculares, aqueles pequenos que são fixados ao entrarem na orelha, são os piores. Isso porque eles ficam perto demais do ouvido interno, gerando uma pressão muito maior do som. Estudos realizados pela Academia Brasileira de Otorrinolaringologia e pela Sociedade Brasileira de Otologia já mostram a perda auditiva entre adolescentes usuários dos fones de ouvido. Uma outra pesquisa recente realizada pelo Departamento de Saúde na cidade de Nova York mostrou que uma em cada quatro pessoas entre 18 e 44 anos que costumavam ouvir som alto com um fone tiveram problemas de audição. Pois é, né? Você vê, a gente fala muito sempre, a gente começa a pensar na perda auditiva, nas pessoas de mais idade,
Mas hoje esse problema, ele tem migrado para jovens e adolescentes. E é algo que a gente precisa prestar realmente muita atenção. Muita mudança, né? Estilo de vida, o que a gente usa, novas tecnologias, são novos fatores que vêm fazendo parte da nossa vida e que o que a gente tem que fazer é olhar, é ver os prós e os contras e começar a administrar isso de uma maneira significativa. Mas a primeira coisa é a gente ter consciência do problema, né? E é por isso que a gente quer conversar com você hoje sobre perda auditiva. E para falar sobre o tema, super especialistas, como sempre, né? Tenho o prazer de receber aqui no estúdio hoje o Dr. José Dantas, ele que é médico otorrinolaringologista. Tem que falar devagar, né? Nesse ritmo aí, para não errar a palavra. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Obrigado eu por estar aqui. E esse tema realmente é muito importante. No passado, só ficava surdo quem morava perto de cachoeira, que era, com as fábricas, com o uso de equipamentos de sons, de música. Realmente, esse problema vem crescendo. E aí, a gente tem que falar sobre ele, né? Fazer entender para que a gente cuide e evite que ele aconteça no ritmo, por exemplo, que vem acontecendo nos dias de hoje, mas já eu quero saber tudo a respeito disso, tá bom? Está também com a gente no programa de hoje a doutora Isabela Papera. Isabela é fonoaudióloga, muitíssimo obrigada. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. Isso aí. E esse crescimento? Vamos conversar, né, um pouquinho sobre esse crescimento e assim que tem atingido a todas as faixas etárias da população, não só os idosos, como já era mais esperado e mais conhecido por todos nós, mas também os jovens estão sendo muito afetados com esse problema de perda de audição. Porque, inclusive, isso, né, a gente tem uma tendência logo ir para o lado da tecnologia, né? Tecnologia, todo mundo muito envolvido com celulares, tablets, etc. Muitas vezes, para não incomodar o outro, pá, põe o fone de ouvido. Exato. E são novos hábitos, né? Novos hábitos que a gente precisa entender como que eles afetam, de fato, a saúde da gente. E para que a gente possa lidar com isso, não necessariamente deixar de usar, né? Claro, a tecnologia está aí a nosso favor, né? Exatamente. Então vamos utilizá-la da forma mais benéfica para a gente, de qualquer maneira possível. Exatamente, exatamente. É sempre importante a gente colocar isso. A tecnologia, ela está a nosso favor e não contra a gente, né? A gente tem falado isso, o aumento da perda auditiva, aumento disso, especialmente em jovens e adolescentes. Como é que vocês têm percebido essa história nos consultórios de vocês? Isso é uma coisa de agora? Na verdade, quando a gente fala de medicina, o que é agora, né? 5, 10 anos, como é que é essa história dessa evolução desse problema? O uso do fone de inserção, esse fone que você coloca dentro do ouvido, ele já vem junto com o celular. É o mais usado, é o mais utilizado. A gente sempre aconselha que as pessoas usem o fone abafador, porque ele limita os sons ambientais e você usa um som bem mais baixo. O de inserção, que você coloca dentro do ouvido, ele também entra os sons ambientais. E para essa competição, o jovem vai e aumenta o volume, atingindo o seu ouvido, traumatizando. Então, a primeira dica que vai é essa. Quando for usar um fone, use sempre o fone concha, aquele que bota por fora do ouvido, que ele é bem mais confortável e ele vai diminuir a perda auditiva. E esse fone também, só complementando o que o doutor José está comentando, esse fone que ele chamou de abafador, como ele tem uma esponja ou uma borracha de proteção, evita a entrada dos sons externos, como ele estava bem dizendo, e aí protege mais a audição do indivíduo. Então, a gente passa a ouvir somente a música. Então, a gente tem um som mais filtrado, mais limpo, para ouvir uma música, ou uma notícia, ou, por exemplo, um vídeo, assistir um programa de TV que passa no canal de internet. Então, beneficia o usuário, porque promove e proporciona uma audição daquela informação sonora mais limpa, e não deixa a entrada dos sons ambientais, porque o mundo hoje em dia, como a gente está falando, é muito ruidoso. E aí, quando a gente usa o fone intra-auricular, entra os dois sons, o som ambiental e o som da música ou do programa de TV. Então, compete o som, a gente tem que aumentar o volume para poder ter a noção da informação sonora. Isso é muito, a longo prazo, vai sendo muito prejudicial para os jovens, adultos, enfim, todo mundo que está utilizando, né? Uma coisa importante é que existem pessoas que são sensíveis aos sons e tem pessoas que são resistentes. É. Tem pessoas que trabalham com a britadeira e não perdem a audição. E tem pessoas que uma bomba, um fogo de Réveillon pode causar uma perda auditiva. Então, a pessoa tem que saber disso, principalmente fazendo uma audiometria. É o exame que é fundamental
uma rotina, como todo mundo vai no cardiologista, faz um check-up, de fazer uma audiometria, principalmente quando criança, que é um doente na escola. Uhum. Às vezes a criança, ela tem um problema de aprendizado e é porque ela não escuta. A criança, diferente do adulto, quando ele não percebe, não entende a aula, ele não diz, professora, fale mais alto. Ele mexe no coleguinha do lado. É verdade. E já fica com fama de peralta. É verdade. Aí começam outras questões, né? Porque aí vai dizer que ele é desatento, vai chamar de hiperativo, vai chamar um monte de coisa. Vai às vezes é uma coisa simples. É um problema de que ele não está conseguindo ouvir adequadamente aquela aula. Então, a segunda dica é essa. O exame de audiometria feito na infância, junto com o exame da visão, né? Para ver que, às vezes, um problema visual também pode atrapalhar o aprendizado da criança. Agora, se isso é um negócio importante de fazer, existe algum tipo de protocolo que seja colocado, por exemplo, para os pais fazer? Porque, às vezes, é complicado, né? Porque tem exames que são importantes de serem feitos. Isso não faz parte de um protocolo de avaliação. Quando o bebê nasce, eu imagino, né? Isso é feito agora ali. É, né? É uma lei. Pois é, ali é feito, mas depois se acaba perde. Que não se faz. E aí, se fizer, é capaz do plano de saúde também querer saber por quê, né? Do que está fazendo. Infelizmente, as escolas particulares, para valer o nome delas, se eu tiver alunos maus, o criança não render, pode botar a culpa no colégio. Aí o colégio, para se garantir, ele exige uma audiometria e um exame visual. A rede pública, não. É uma coisa que você falou muito interessante, que poderia ter os nossos vereadores, né? Verdade, ver um projeto de lei aí para tornar mais efetivo. Efetivo. Né? Eu acho até que tem um monte de coisa aí que a gente devia ir anotando e tal. Eu vou começar a fazer isso, sabia? Anotar algumas coisas que a gente pode começar a pedir mesmo dos nossos vereadores que façam. Vereador, a gente está falando no âmbito da nossa cidade e a gente é mais amplo, né? Mas pedir para os nossos representantes que tornem lei, porque isso vão ajudar e vão melhorar o todo, a qualidade de vida como todo e o desempenho das nossas crianças. Cuidar da saúde auditiva é cuidar da nossa saúde. Então, verdade. A gente está atendendo a população no âmbito como um todo, não só nos princípios básicos da audição, mas cuidar da saúde auditiva, por exemplo, nas crianças, evita que ela tenha um problema de atraso de linguagem, problema de desenvolvimento na escola, seja um adulto que tenha uma limitação auditiva. Então, se a gente pode fazer ou fazer algum exame, avaliação na infância, que já possa cuidar dessa criança, a gente já vai ter naquele tratamento acompanhado, né, doutor José? E aí a gente tem uma criança que consegue acompanhar o ritmo de estudo, por exemplo, das outras crianças da escola. Então, é uma questão importante, acho que a gente deve se atentar e cobrar, como você bem falou, Celeste, porque a gente precisa reivindicar os nossos direitos. É, sim, e é a única forma, a gente tem visto cada vez mais, né, que essa participação da população, reivindicar direitos, pedir coisas que sejam relevantes, em vez do pessoal ficar aprovando pacotes malucos aí, que não tem nada a ver com aquilo que é a necessidade do povo, que eles possam cumprir o verdadeiro papel de estar lá como representantes, né? E trazer uma legislação que seja significativa. É bom a gente lembrar aqui que tem a lei e que tenha realmente... Que a lei pegue. Que a lei pegue, né? Que ela aconteça, porque o Brasil é muito bom de fazer leis, mas na hora de implementação, sempre a coisa fica mais complicada mesmo. E isso é uma outra coisa, que o nosso país, ele não tem uma cultura de prevenção, né? Ele tem uma cultura de cuidar depois, que é muito mais caro. Muito todos mais vocês, médicos, sempre uma outra falam coisa, isso. Do outro lado da vida, da idade, mais pessoas velhas, né? Com o passar do tempo, a pessoa cai a audição e cai a visão. Uhum. Então, as pessoas, a partir dos 40 anos, é bom, assim, uma vez por ano, fazer também uma audiometria. Uhum. Porque a audição interfere muito na capacidade mental da pessoa, de alegria, de depressão, evita de isolamento. Então, a pessoa idosa, ela deve estar preocupada, que não é só cera que tira a audição. Que ela tem que ir no médico, olhar o ouvido, pedir uma audiometria. Às vezes ela está perdendo, está se isolando do mundo e o motivo disso é porque está perdendo a audição e as pessoas ficam com dificuldade
de ter contato com ela. E a perda de audição, só para complementar, ela não é um impeditivo para ninguém se comunicar com as outras pessoas, para evitar, né, o contato familiar, o contato social. A perda de audição pode existir e a gente existem muitas opções para tratar dessa perda, com medicamento, com cirurgias, com soluções auditivas. E a gente não pode esquecer que a gente tem ferramentas para melhorar a condição auditiva da população. Então, como o Dr. José bem falou, o exame de audiometria é um exame simples de realizar. A gente tem que fazer esse trabalho de parceria com os médicos para poder conversar com eles como profissionais. Doutor, ó, tô com um paciente assim, eu preciso que o senhor faça uma avaliação completa nele, ele precisa de uma audiometria, precisa do seu cuidado também para a gente poder caminhar com as soluções para o caso do paciente, se for necessário. E só um exame simples e indolor, como o doutor falou, fazendo uma vez por ano junto com o seu check-up anual de exame de sangue, de outros exames além do cardiológico, Vai dar um conforto para aquela família de saber e fazer o acompanhamento de como está a sua saúde auditiva também. Perfeito. Eu já preciso para o nosso primeiro intervalo. E assim, né, a gente, quando conversa com vocês, especialistas, a gente, muitas vezes, a gente fica num processo de angústia, né? Porque a gente começa a pensar no público, pensar no particular. A gente fala, você acabou de falar em check-up anual, né? Quantos brasileiros conseguem fazer um check-up anual? Pouco, né? E se a gente pensa num serviço público, às vezes para doenças que estão aí tão essenciais, você vai fazer uma marcação, marca com 6 meses, é porque é urgente. 8 meses, é porque é urgente. Imagina um processo desse que é preventivo. Mas a gente, eu não vou deixar você falar não, porque meu tempo já estourou. Mas eu volto com você. Mas a gente precisa, não pode perder a esperança. A gente tem que insistir, a gente tem que acreditar e falar naquilo que é necessário. Desculpa, eu volto com você. Prometo, agora eu vou para o intervalo. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Hoje a gente está aqui conversando com você sobre perda auditiva. Você pode achar que, de novo, assunto de saúde, essa coisa toda, mas olha, é um problema que vem crescendo de maneira significativa, especialmente entre nossos jovens e adolescentes. E aqui a gente está conversando para chamar sua atenção, porque pouco se fala sobre essa questão, mas é uma necessidade que você entenda o que, que vem provocando a perda auditiva. E, ó, a gente já falou aqui, vamos continuar falando, que é para marcar bastante, mas o fone de ouvido é um instrumento que tem trazido e tem prejudicado muito a audição, jovens, adolescentes, adultos, essa questão toda, né? Vocês estavam falando, perda a gente usar aquele outro microfone, aquele tipo de outro de fone de ouvido, mas quando você está na rua, quando você está num ônibus, quando você está num, né, num transporte, etc., é mais complicado de usar aquele, né? Embora seja mais eficiente. Ele chama mais atenção, mas chama, né, mais atenção, mais sujeito a roubo, mais fácil de não sei o quê. Quer dizer, tem um monte de coisas prós que vão contras levando a gente, né, no estilo de vida, segurança, essa coisa toda, que vão levando a gente a práticas que elas podem ser prejudiciais. Aí não tem jeito, ou a gente corre o risco, de repente, como faz? Não coloca muito dentro do ouvido, piora, né? Porque aí ouve menos, aumenta mais, não ouve. É um ciclo vicioso. Não ouve, não põe fone de ouvido no transporte. Eu cortei você. Não, bem. Quando eu vim para cá, o meu pensamento maior é a parte mental das pessoas idosas, que ficam muito isoladas e são muito prejudicadas na sua vida por perder a audição. Então, uma coisa mais importante que eu acho de eu falar aqui é que a pessoa que está em casa, que seja de idade, ela saiba que a coisa que ela pode fazer para melhorar muito a vida dela é restabelecer a audição dela. A audição é um prazer da vida. O cérebro da gente tem duas fontes, uma é a visão, outra é a audição. E a audição tem que ser muito bem cuidada. Tem que procurar um médico, né? Tem que ver se tem cera no ouvido. A cera do ouvido não pode ser tirada pela pessoa em casa. Aquele cotonetezinho que você usa, tem escrito bem pequenininho na caixa: não introduza a haste dentro do ouvido nem dentro do nariz. Você procurar na caixinha, você vai achar. Mas
a gente acha que a principal função dele é essa, até a ergonomia dele, o formatinho dele é todo propício para você fazer, colocar na... Como não fazer isso, o uso doutor? Do cotonete, que ideia é essa? É uma das coisas que mais traz paciente para o meu consultório. O paciente, ele mexe no ouvido, machuca o ouvido, vai para a piscina, vai para a praia e chega com o ouvido inflamado. O cotonete é uma das coisas que mais causam doenças do ouvido externo e deve ser evitado. Você, se você acha que seu ouvido não está bom, vai no médico para ele dar uma olhadinha, se você tiver acesso, né? Então, tem até telespectador perguntando sobre isso, porque você falou que não é a cera que provoca a perda auditiva, né? A gente já ouviu falar também, já em outros momentos, que de repente não é bom tirar a cera do ouvido, ou é para tirar, como é que é? Como é que a gente lida com esse negócio? Qual é a orientação, né? A cera não é uma doença, é uma solução. A cera protege o ouvido da gente. O ouvido da gente, se não tivesse cera, a cera é um repelente, é antibiótico. Para você ter uma noção da potência da cera, o vírus da AIDS não consegue se reproduzir dentro da cera. É uma coisa, é um antibiótico natural da gente. Então tem que ter aquela cerinha, para não entrar uma barata no seu ouvido, para entrar um mosquito. Ai, é porque os pacientes não têm esse conhecimento, né, doutor? E às vezes eu trabalho com protetização. O paciente chega para a gente para algum acompanhamento e aí a gente verifica que ele está com cerume e aí a pessoa fica, mas eu usei o cotonete, eu usei a haste, eu usei. E a gente orienta que deve procurar o médico, porque o médico é o profissional que pode fazer a remoção de forma segura, sem prejudicar o ouvido do paciente, e faz com que ele restabeleça essa audição, porque como ela bloqueia a passagem do canal auditivo, o paciente tem a impressão de que está ouvindo menos. Ele realmente está, porque a passagem do som está bloqueada com o cerume, com a cera. E aí a gente fala, não, o senhor tem que procurar o médico, o especialista, o otorrinolaringologista que faz o acompanhamento do senhor, para ele fazer a avaliação de como é a melhor forma de fazer essa remoção do cerume. E aí depois a gente dá continuidade ao tratamento com, no meu caso, a prótese auditiva. Mas é muito importante isso que o doutor José falou, que assim, os pacientes não têm esse conhecimento, a gente não tem esse conhecimento. É verdade, porque é verdade. O produto está lá exposto na prateleira, você olha, ah, vou comprar isso é bom para mim. Eu só empurro a cera para dentro. Pois é, tem gente que tem uma produção maior de cera, tem né? Outras pessoas têm que criar uma rotina. Tem gente que tem em três meses. Quando o paciente pergunta, como é que eu limpo meu ouvido, doutor? Eu digo, tem que vir aqui. E em casa? A gente aconselha sempre limpar com o cotovelo, se conseguir limpar. Caramba. Gente, como é que a gente pode detectar ou perceber, né, a questão da perda auditiva? Dentro do que vocês estão falando e do que a gente já percebeu, quer dizer, ela pode acontecer ou começar a acontecer em qualquer idade, né? Não existe uma idade onde a gente diz, a partir de... Na velhice natural, né, essa queda de perda auditiva, mas quais são os sinais? Como é que a gente pode perceber que, de repente, aquela criança, aquele adolescente e tal, ele está perdendo a audição? Televisão alta, né? O volume. Aumentar da para ouvir da pessoa, telefone. São alguns sinais bem característicos, né? Em todas as idades, né? A pessoa, o paciente pede para repetir. A gente está conversando, uma conversa informal. A pessoa fica, hã? Hein? Pode repetir? Ouvir a TV, né? Com volume mais alto, rádio, aumentar o som do... A campainha do telefone, ter muita dificuldade em ambiente de fala no ruído, por exemplo. Aqui a gente está num ambiente bem silencioso, a gente está conversando nós três. Se tivesse um ruído de fundo, uma música ou um restaurante, vamos dizer, um aeroporto, uma rodoviária, são lugares que tem muito barulho. E aí o paciente não consegue entender o que está sendo falado, então já é mais um sintoma, né? Mais um sinal que a gente pode desconfiar de que tem um indício de perda auditiva. O doutor José falou muito dos adultos, vou falar agora um pouco das crianças também. Quando a gente percebe uma criança, como a gente já falou, dificuldade para aprender... Não fala na escola, tem muita dificuldade de começar o processo de aprendizado de fala. Dificuldade para reter informação da escola, uma criança que, por exemplo, não está acompanhando os outros alunos, tem dificuldade em algumas matérias, ou então prefere fazer atividade somente ele sozinho. Às vezes tem uma aula de educação física ou alguma aula de artes, que é em grupo. A criança tem dificuldade de entender os colegas, então ele quer fazer uma atividade sempre sozinho. Então, o isolamento também é um fator importante da gente analisar. São pequenas coisas, mas assim, no conjunto, a gente consegue perceber que ali já pode ter um indício de perda auditiva. E aí a recomendação é procurar os profissionais para fazer as avaliações. Se seu filho tem 2 anos e não fala ainda, você tem que fazer uma avaliação. Ele não fala porque não escuta ou ele pode ser um autista. Tem as possibilidades. Então, o diagnóstico do autismo é o diagnóstico da audição.
E existe um exame que qualquer criança pode fazer para saber se escuta, é o teste da orelhinha, e tem o potencial evocado auditivo, chamado de BERA, que deve ser feito em qualquer idade e pode saber se a criança escuta ou não escuta. É. Muita gente se reluta em fazer esse exame porque às vezes tem que fazer anestesia geral, mas tem como se fazer esse exame sem anestesia geral. Uhum, tá? Uhum. E qualquer criança pode fazer esse exame. A gente pensar em anestesia geral na criança dá logo um medo. Mas tem como fazer sem anestesia, em qualquer idade. Existe um volume tolerável, né, de altura daquilo para se ouvir qualquer ou programa, né, tudo aquilo que a gente está falando. De fato, a gente vive num mundo onde o volume, ele parece que piorou, né? Você vai num restaurante, não só as pessoas falando muito alto, mas às vezes uma música, ambiente horrorosa, né? Barulho. Muito barulho ali. Você, para falar com outro, você tem que falar alto. Uma série de ambientes que nos expõem a uma essa... Uma coisa interessante, a pessoa conta, eu fui para uma boate ontem, a música estava muito alta, aí quando eu cheguei em casa ficou um barulho, eu fiquei meio surdo. A surdez, ela começa assim, temporária, depois recupera. Tanto é que no nosso consultório, quando vamos fazer a audiometria, eu exijo que o paciente esteja 12 horas sem estar na presença de ruído. É um repouso que a gente recomenda, né? Perfeito. É porque a pessoa pode perder temporariamente a audição. Começa perdendo temporariamente e com o tempo passa a ser definitiva essa perda. Uhum. Então, por exemplo, esse também já é um ponto de atenção. De repente você esteve num ambiente mais barulho. Festa, show. E de repente você sentiu que, ai, parece que eu fiquei surdo, essa coisa toda. Mas quando a gente vai para um lugar alto, vai para uma montanha que fica momentaneamente ali com o ouvido tapado, isso não tem problema não, né, doutor? Não, isso é variação de pressão. Quando sobe o avião, desce o avião, aquela criança que chora no avião, ela está com dor de ouvido, que está gripadinha. Se é gripado, viajar de avião, subir uma montanha, você vai ter dor de ouvido, porque a variação de pressão, a gente tem uma equalização de pressão que incomoda. Uhum. Já é outra coisa. E a questão do zumbido, né? Tem crianças que reclamam muito de um zumbido no ouvido, tá um negócio um assim, chiado, é né? Um chiado. O que, que é esse zumbido? O que, que causa o zumbido e qual a importância dele nesse contexto? O zumbido, ele antigamente era considerado uma doença que não tinha cura e mandava você se conformar com ele. Hoje em dia, não. Ele tem que ser pesquisado, ele pode ser uma doença grave e existem vários mecanismos, inclusive aparelhos auditivos, podem tirar esse zumbido completamente. Uhum. Né? Há empresas que têm uma sofisticação para tirar isso e pode resolver. Pode ser um problema de zumbido, pode ser resolvido. Procure um médico. E se ele disser que não tem jeito, procure outro. E vai ter jeito. Porque vai ter, né? Na porque verdade. Porque o zumbido para muitos, né? Por muitos anos passou a informação de que o zumbido não tinha cura, como o doutor falou. E o zumbido, ele tem formas de a gente oferecer alívio para o paciente, dar conforto para o paciente. A gente faz o enriquecimento sonoro com prótese auditiva, por exemplo, devolve som para o paciente. Normalmente o zumbido tem associado uma perda de audição. E aí o que acontece? A gente tem que fazer essa nossa parceria de trabalho em conjunto, o paciente vai no médico, faz todas as avaliações, muitas vezes volta para a gente para protetização e a gente oferece estimulação sonora para ele. E ele vai começar a ouvir sons que ele não ouvia por conta da perda, mas achava que era só um zumbido. E aí, como o doutor bem falou, se você procurar um médico ou um profissional e lhe disser que ele não tem cura, por favor, procure uma segunda opinião, porque é importante. Existem formas de a gente resolver, de a gente aliviar esse paciente, dar um enriquecimento para ele, passar a ouvir música, passar a ouvir os familiares, os amigos e dar mais alegria para esse paciente, né, doutor? Uhum. Outra coisa importante, o telespectador que está em casa tem que saber, é que o aparelho auditivo evoluiu muito. Ele veio crescendo junto com o aparelho celular. A tecnologia é a mesma, um microfone, um alto-falante e um amplificador. Então, o aparelho auditivo se tornou invisível. E hoje em dia, eu acho que uma pessoa que usa um aparelho, ele é até melhor do que a audição natural. É ele seleciona a voz. A gente não tem tantos mecanismos quanto o homem já construiu dentro do aparelho auditivo. Uhum. É quase um supercomputador dentro de uma coisa de um centímetro, mais ou menos. E pode ser completamente invisível. Uhum. Os pacientes ainda têm alguns preconceitos em relação à estética. E como o doutor bem falou, a gente tem centros de pesquisas no mundo inteiro, só trabalhando para desenvolvimento de soluções.
soluções auditivas que dão conforto para o paciente, façam com que ele escute sem esforço, a gente chama de esforço de escuta, e com que eles tenham um benefício muito grande, que é a captação dos sons, o enriquecimento desse som. Então, às vezes o paciente fica, ai, mas aparelho auditivo, pensa logo numa coisa grande, bege, feia, atrás do ouvido, e a gente tem coisas fantásticas, conexão com a internet, conexão direta com o celular sem usar fone de ouvido. A gente tem muitas opções a oferecer ao nosso paciente, ao nosso futuro cliente, e que o paciente fica um pouco até chocado com tanta tecnologia a gente consegue colocar dentro de um produto para oferecer melhor saúde, né? Saúde auditiva em geral para o paciente. É bem inovador. É importante aos familiares em volta daquela pessoa que tem problema auditivo incentivarem a usar aparelho, porque existe uma resistência muito grande. Eu mesmo levei 2 anos para convencer minha mãe a botar um aparelho. Olha, depois que ela botou, ela falou, eu detesto esses aparelhos. Eu digo, por quê? Ela fez, porque sem eles eu não consigo fazer mais nada. É assim, um fator também muito importante disso é que quanto mais cedo, se a gente tem um problema auditivo, quanto mais cedo se fizer uso de um aparelho, talvez isso evite maior perda, né, da audição. E a audição ela enferruja. Se você escuta pouco, se você botar um aparelho, assim começa a perder a audição. Se você deixar para botar quando a audição estiver muito ruim, você não vai ter o proveito que você teria se tivesse botado, né, exatamente, no comecinho. Exatamente. Quanto mais cedo a gente conseguir, melhor benefício a gente tem. Quando você bota um aparelho pela primeira vez, você não vai ter o 100% de aproveitamento que aquele aparelho vai te dar. Com 6 meses, formam-se conexões no cérebro. Com 1 ano, é que você está 100% do uso do aparelho. Então, tem que ser forçado o aparelho. A doutora tem um mecanismozinho que ela sabe se o cliente usou o aparelho, quantas horas usou, não é isso? Um dedo duro. A gente tem um dedo duro dentro dos aparelhos auditivos mais, todos mais sofisticados têm essa tecnologia, que a gente chama de memória. Eu vou contar o segredo aqui no ar para os telespectadores. E aí, Celeste, é super simples. A gente faz a conexão com o computador, a gente consegue ver se o paciente realmente usou e por quantas horas ele usou, em que ambiente ele usou, e aí a gente consegue dar mais recursos para esse usuário no sentido de, não, vamos fazer uma atuação efetiva nessa questão que o senhor está trazendo para a gente hoje, e esse processo lento a gente chama de aclimatização, o paciente vai se acostumando de pouco em pouco até que ele tenha plena satisfação com o uso da solução auditiva. Então, tem bastante tecnologia a favor do nosso usuário. Uma coisa importante, às vezes a pessoa botou um aparelho e não deu certo, a pessoa fala, eu não me dou com um aparelho auditivo, não é assim, botar um aparelho auditivo é uma arte. Qualquer pessoa consegue botar. A gente tem que escolher bem o lugar. Porque, infelizmente, qualquer pessoa pode proteger, você pode botar uma loja, até você pode botar. A única pessoa que não pode botar uma loja para produtivo sou eu, porque dizem que eu vou botar em todo mundo para ganhar dinheiro, Mas a gente tem que escolher o profissional que vai colocar. Eu sou muito parcimonioso com isso. Eu indico para as pessoas, tem umas 5 ou 6 empresas que a gente pode confiar, que faz um bom trabalho. Isso aí, não deu certo no primeiro, vai lá, faz ajuste, isso, né? Talvez troca o aparelho, porque cada um tem a sua própria ergonomia, o seu jeito de ser, personalizado, né? Isso. E a gente tem que buscar 2 coisas, o equipamento não deu certo, no primeiro, o profissional igualmente, certo. Igualmente, não deu certo no primeiro, vai para uma segunda opinião, perfeito. Gente, vamos lá, eu já preciso para o intervalo de novo e vou dar essa paradinha e a gente volta. A gente está falando sempre aqui do barulho, né? Do som excessivo e tal, que podem provocar a perda auditiva, mas eu queria também entender que doenças, que outras doenças, né, elas podem, num paralelo, também provocar perda auditiva. Isso acontece. Mas calma aí, calma, depois do intervalo. Deixa o pessoal curioso lá. Vamos para o intervalo e a gente volta já. Cabeça pra cima. Pois é, gente, a gente está falando aqui, né, sobre essa questão da perda auditiva. A gente espera que um dos resultados da nossa conversa aqui, do que você está ouvindo dos nossos especialistas, possa aguçar o seu olhar aí no âmbito familiar, que você possa começar a prestar atenção na sua criança, que atitudes que ela está tendo, se de repente essa criança ela pode estar apresentando os sintomas aqui mais desatenta, com alguma dificuldade na escola. Se os adultos, seu adolescente, de repente ele começa a ficar mais afastado de todo mundo, um dos problemas pode ser a perda auditiva, mais comum do que a gente está imaginando nos dias de hoje. E é um ponto de atenção que a gente quer deixar para você, provocar para você, porque isso nos ajuda
em melhoria dos relacionamentos, em melhoria da qualidade de vida e também chamar atenção aí para os idosos, né? É natural que os idosos percam a audição e nem por isso eles precisam deixar ou ser isolados do convívio diário, porque é muito pelo contrário, né? Precisam ser trazidos para esse convívio. Exatamente. Isso faz um bem danado, vai trazer alegria e se a pessoa ouve melhor, ela com certeza participa melhor do contexto do mundo. A restabelecimento da audição pode ser o tratamento da depressão da pessoa, né? Perfeito, perfeito. E aí a gente engata naquela questão, né? Que outras doenças, elas podem também causar essa perda auditiva, além do barulho excessivo e tal. Aliás, eu tinha perguntado, mas passei pela pergunta, qual é o nível de barulho que é aceitável, que ele não causa problema para a audição? Até para a gente regular em casa, né? Às vezes 80 decibéis é a norma, geralmente. A norma. Mas 80 decibéis é muita coisa, né? A gente, eu acho que quando uma pessoa normal acha desagradável o som, deve procurar, acho que estão achando agradáveis, serem levadas ao médico. Mas voltando ao assunto, quais são as causas, o que é que leva a pessoa a ouvir mal? Pode ser hereditário, a perda auditiva pode ser da família, né? Tem doenças congênitas que dão perda auditiva também, tem criança que já nasce sem escutar, tem que adquirir aquilo durante a vida, um parto na gestação pode ter problemas que levam a criança a não ouvir. E a cera, eu decidi ser otorrino, que eu fazia antes de neurocirurgia e via todo mundo morrer. Um dia eu desisti de neurocirurgia e entrei no consultório, entrou um homem e falou, eu estou surdo. A gente lavou o ouvido dele e perguntou, e agora? Agora eu estou ouvindo. Eu achei aquilo um milagre. Uau. Então, uma aspiração do ouvido, tirar uma cera, pode restabelecer a audição de imediato. Uma gripe, um resfriado, pode ter secreção dentro do ouvido e a pessoa ficar temporariamente sem ouvir também, né? A articulação temporomandibular está ao lado do ouvido. As disfunções da articulação, a boca é como se fosse uma porta. Imagina uma porta que a gente não consegue fechar ela direito. Aí a gente força para fechar, a gente termina a longo prazo quebrando a dobradiça da porta. No caso, a nossa dobradiça é a articulação temporomandibular. Então, às vezes, ela pode dar zumbido e pode dar uma perda auditiva. Nunca vai ser uma perda auditiva muito grande, mas zumbido, um zumbido alternante, que dá de uma hora no ouvido, hora no outro, pode ser causado tanto por articulação temporomandibular, como pela tensão muscular, que causa essa disfunção da articulação, né? E existem inúmeras doenças, né? A gente tem audiometria, se a audiometria não diagnosticar, nós temos o potencial evocado, temos a eletrocardiografia, temos a audiometria de altas frequências, que às vezes a pessoa tem um zumbido, a audição é normal, mas quando a gente vai estudar depois dos 8 mil hertz, os 12 mil, os 16 mil, os 20 mil, a gente acha uma doença ali e consegue até tratar. Então, várias coisas. Portanto, essa questão, né, da audiometria, fazer isso uma vez por ano, pelo menos de dois em dois anos. Eu já estou aqui expandindo, doutora, né, me atrevendo a expandir aqui o seu diagnóstico, pensando, né, na situação de saúde aqui no Brasil, nas dificuldades que se tem. Posso dar uma dica que você falou sobre o volume, que eu acho bem legal? A gente está sempre com o celular, né? O tempo inteiro envolto com o celular, com as tecnologias, e eu gosto de dar uma dica que eu acho que é super simples para todo mundo, para todos os usuários de tecnologia. Quando a gente estiver ouvindo a nossa música, porque todo mundo gosta de música, uma boa música faz bem para a alma. A gente tem lá a graduação do volume do celular. Tem graduação de volume que vai de 0 a 10, vamos dar um exemplo. Não vamos passar de 5, que seria metade. Tem graduação do celular, que são aquelas barrinhas. Vamos tentar ficar na metade, porque aí a gente consegue ouvir a nossa música com calma e não atrapalha o colega do lado, se a gente estiver pensando em meios de transporte. Seja ele qual for, trem, ônibus, avião, metrô, barcas. Muitas vezes a gente está no aeroporto ou em qualquer outro meio de transporte, né? No metrô, no trem, a gente escuta a música do colega que está em pé do nosso lado, sentado do nosso lado. É verdade. Quando a gente escuta a música do colega do lado, é porque o limite que ele está ouvindo está muito elevado, por todos esses motivos que a gente já comentou dos fones. Então, eu gosto de dar essa dica, que eu acho que é simples e todo mundo consegue fazer. Se for o nosso tablet ou nosso celular, ou o próprio computador, a gente também trabalha muito com computador, e hoje em dia todo mundo usa computador, então vamos tentar botar a graduação no máximo na metade do limite do volume permitido, porque a gente está dando uma prevenção para o nosso ouvido para evitar essa exposição de intensidade elevada, né, de volume elevado. Eu acho que é uma dica simples e útil para todos nós, né?
Como é que a gente regula a voz daquele pessoal que fala muito alto, que vai assim, é outro fica, pega o telefone, fica berrando, a gente tem que ouvir a conversa toda. Italiano, né? Tem que ouvir a conversa é toda, você indício, não pode nem né, falar. Doutor José, porque... que pode tem ter pessoas uma também que têm a tendência né, de falar alto, é verdade, né? Tem gente é verdade, que... Geralmente a pessoa quando tem uma surdez condutiva, ela fala baixo. Uh-huh. Quem está com cera, porque o som espalha pela cabeça, né? A pessoa fala baixo. Quando a pessoa é surda, o nervo auditivo não está funcionando, aí a pessoa costuma falar alto. Uhum. Uma coisa interessante que a gente usa muito em televisão é o retorno, né? O surdo, quando ele vai falar, ele não sabe entonar. Ele fala, ele sobe. A gente tem um retorno. Esse retorno auditivo é muito importante, que faz o tom da gente. Então, toda vez que você tiver uma voz muito alta, faça audiometria. Uhum. Uma coisa mais simples que a audiometria. Se você tem dificuldade de fazer audiometria, faz a meatoscopia. Manda o médico dar uma olhadinha no seu conduto auditivo, ver se não tem uma cera, se não tem uma secreção, se não tem umas pelezinhas ali dentro. Só isso pode ajudar muito a maioria da população. Doutor Dantas, você já falou aí um pouquinho sobre essa questão né, da relação de mandíbula com questões e tal, mas tem um telespectador, ele fez a pergunta, eu vou fazer do jeito que foi feita para o senhor fazer toda a parte de reforço disso. Perda auditiva pode ter relação com a ATM? Pode ter, mas não vai ser nunca uma perda muito grande. Pode dar uma perda auditiva muito discreta, mas não é o maior sintoma. O maior sintoma da articulação temporomandibular é a dor, né? É uma dor no ouvido. A dor do ouvido, dos dentes inferiores e da articulação temporomandibular são imperceptíveis à origem dela. É a mesma dor, né? Inclusive da corda vocal, né? A dor da, o nervo é o mesmo nervo que inerva a articulação, o ouvido e os dentes inferiores. Então, às vezes a pessoa pode ter um problema de articulação temporomandibular só pelo hábito de mastigar mais de um lado que do outro. Está fazendo um canal, um tratamento num dente, aí começa a mastigar só de um lado. Aí é como se a pessoa estivesse andando com sapato alto e sapato baixo. Um joelho vai estourar. A articulação do temporomandibular é muito semelhante ao joelho, é uma articulação como outra qualquer. Uhum. Você fica só mastigando de um lado. Se você suspeita que a sua articulação está doente, faz uma dieta pastosa, faz um calor local. Se melhorar, procura um dentista. Uhum, perfeito. Quais são os problemas de audição que eles podem ser tratados ou devem ser tratados com cirurgia? Tem alguns, né, doutor? Tem a autoesclerose, né? A autoesclerose é uma doença óssea em que um osso fica imobilizado. Aqueles três ossinhos do ouvido, martelo, bigorna, estribo, o estribo, ele se fixa e o som não é transmitido. Uhum. E existe o implante coclear, né? O implante coclear é uma criança... Se seu filho, você acha que ele não escuta, não fica com medo do diagnóstico, porque tem solução. Se eu pegar um bebê até um ano e descobrir que ele é surdo, a gente faz o implante coclear, faz pelo SUS, pelo governo, né? E coloca um aparelhinho e ele vai ser uma pessoa completamente normal. Se o diagnóstico da surdez passar dos 4 anos, aí é que não tem mais jeito. Ah. Aquela criança nunca vai desenvolver como desenvolveria se tivesse sido diagnosticado antes. A coisa mais importante de uma criança que não escuta é o diagnóstico precoce. É porque ela vai perder aquele ano né, crucial da fase de desenvolvimento de aquisição de linguagem. Entre um ano até 4 anos, como o doutor falou... A criança está aprendendo a linguagem, está se socializando com outras crianças. E a gente perde esse tempo de ouro precioso para essa criança, a gente não consegue restabelecer na normalidade. A gente até consegue dar uma qualidade de vida boa para a criança, mas se a gente consegue com intervenção precoce, o diagnóstico antecipado, a criança consegue se restabelecer bem. Uhum. E aí a gente consegue um benefício ainda maior para essa família, entendeu? Ou seja, de 1 a 4 anos, né? Quer dizer, é a diferença entre você ter um pleno restabelecimento ou um estabelecimento parcial. Exatamente. E aí é onde o tempo. A gente é igual papagaio, tem que aprender novo. Velho não aprende a falar. Não aprende mais, né? Isso aí, gente. Olha só, tem uma pergunta, eu estou até resistindo a ela, mas entendi que devo fazer. O barulho da sala de aula, ele pode prejudicar a audição? Geralmente, as salas, se botar existe um aparelho chamado decibelímetro. Ah. Você pode botar nos ambientes e saber se aquele ambiente... É uma coisa, não é cara. É né? Simples, né? É simples. Fazem muito isso em fábrica, para saber se aquele trabalhador está exposto. Até em causas judiciais, a pessoa se acha que perdeu audição no emprego, o técnico vai lá, o perito, e faz uma medição no ambiente para saber o barulho. Eu acho que é bem alto, né? Mas não chega a ser um barulho que leve a perda auditiva, não. Que possa eu acho trazer que não. Esse tipo só de se for questão. Aquela classe. Né? Pois é, né? Só se for bagunça, lá, não, o tiro lá fora, né? Também tem isso, né? Aquelas que ficam sujeitas.
tanta gente, né? É, a gente vive essa realidade aqui no Rio de Janeiro, infelizmente, né? De uma maneira muito triste até, mas a gente tem que enfrentá-la de qualquer jeito. Perfeito. Já preciso ir para o nosso último intervalo. Olha só, nosso tempo está acabando. Dessa vez eu não atrapalhei o intervalo. A gente conseguiu cumprir, né? É. Vamos para o intervalo e a gente volta já já. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos. A gente aqui, né? Hoje cumprindo a missão de chamar a sua atenção para um problema que vem crescendo muito entre nossos jovens e adolescentes, especialmente. A gente está acostumado a ouvir sobre perda auditiva em relação a adultos, em relação a idosos. E a gente está vendo que esse problema tem crescido numa faixa etária bem menor. E a gente quer chamar a sua atenção para isso, porque muitas vezes prestar atenção, buscar um especialista, fazer um exame, né, audiométrico, como a gente viu aí, pode resolver um montão de problema. E olha, eu vou te dizer, mexeu até comigo, a gente imaginar que de 1 a 4 anos você pode resolver um problemaço, né? Pode efetivamente resolver completamente o problema de perda auditiva de uma criança. E pelo SUS, né? Está aí disponível pelo governo. E se a gente deixar passar, perder o prazo, aí essa criança pode ficar prejudicada para o resto da vida, né? Esse é um ponto de atenção enorme. A gente está falando tanto que fone de ouvido é um dos grandes vilões nessa história toda hoje. Fora esse, vocês já falaram, né? O fone de cabeça é mais indicado, mas em função do nosso contexto de sociedade, sair na rua, segurança, existe algum fone de ouvido que seja mais indicado ou prejudique menos, mesmo desses que a gente... A gente já está partindo agora para o fone sem fio, inclusive. Que eu tenho a impressão que tem que ficar mais enfiado ainda para ele não cair. Ele fica no pescoço. Orelha. Eu fiz os Estados Unidos agora, eles botam no pescoço, assim, uma barra e sobe 2 fiozinhos e... Uhum. Bem confortável, experimentei. Uhum. Pois é, né? Mas tem o que nem tem essa barra aqui, é só um negocinho que fica pendurado aqui. Wireless. Pois é, wireless, inclusive, né? Existem opções, a gente tem que até também testar para ver o que se adequa à nossa rotina, né? Uhum. Porque a gente, como você bem falou, Celeste, nossa rotina é corrida, é trabalho, é estudo, é escola, é faculdade, é emprego. E a gente precisa de uma coisa, de um acessório que combine com o nosso estilo de vida, que a gente recomenda, claro, que é melhor para a nossa saúde, nossa saúde auditiva em geral. Mas a gente não pode esquecer que o acessório que a gente está recomendando tem que casar com o nosso estilo de vida, por exemplo, academia, enfim, atividade física em geral. Tem que ter praticidade. Então, a gente tem que experimentar. Eu acho que experimentar nunca é demais. A gente testar alguns modelos, ir na loja e pedir para experimentar mesmo, ser bem ousado. Eu quero experimentar para ver como é que fica, como é que vai ficar na minha audição. Eu acho que vale a pena. É a ação dos pais também. Eu tenho um filho adolescente e a criança, o jovem, ele quer ouvir o funk no máximo da altura pela vibração. Exato. E a gente tem que ser enérgico, não pode ser desse jeito, tem que ser um pouquinho mais baixo. Aliás, é isso aí, né? Tem que ouvir aquele negócio, a reverberação, né? Se não reverberar aqui, o negócio não tá bom. Aí a gente fica enlouquecido com esse barulho todo. Ó, tem um telespectador perguntando se, por exemplo, o fanho, se ele é surdo. Não. O fanho, ele tem uma dificuldade articulatória. Ele não consegue fechar o nariz. Uma vez eu falei para o francês, você fala fazendo o bico. Ele fez, e você, brasileiro? Não tem, você fala pelo nariz. Então, o fanho não consegue fazer A. O A dele é an. Ele não fecha, o céu da boca dele não fecha lá atrás. A audição dele é perfeita. Ele pode ter problemas condutivos, porque tem um músculozinho que abre um canalzinho que liga o ouvido com a garganta, chamada trompa de Eustáquio, que o surdo tem dificuldade, o fanho tem dificuldade de puxar esse músculo. Então, é muito comum o fanho ter problema de catarro dentro do ouvido. Uhum. Mas o fanho escuta, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Queridos, obrigadíssima pelo excelente papo aqui hoje. Muito bom, muito informativo. A gente está disponível a qualquer coisa. Pode procurar a gente, estamos abertos a novos convites para vir aqui conversar com a população. Acho que a informação e a orientação da população é a base do trabalho de saúde, da saúde auditiva e da saúde em geral. Se você tivesse que escolher uma frase, uma mensagem final para o nosso telespectador, eu diria que vamos cuidar da nossa saúde. Cuidar da nossa saúde é um bem que a gente faz para a gente e para o nosso familiar. E eu acho que
A audição é qualidade de vida, não é só saúde. O seu colesterol está alto, você vai morrer do coração. O importante é, quando está vivo, ter uma boa vida. E uma boa vida tem que ter uma boa audição. Exatamente. Uhum. É, eu acho isso mesmo. Eu acho que qualidade de vida, ela implica nessa história, né, de você tirar o melhor proveito possível dos teus sentidos, da tua capacidade física, né? Você, não necessariamente... E você estava falando aqui no início de otorrinolaringologista surdos, né? Como é que pode? Tem muita cara que é criança, ele vai fazer medicina para entender o problema dele. Então tem muito surdo que vira otorrino. Ele já vai no otorrino quando é pequenininho, aí começa a achar o otorrino bacana e se mira. E a gente entender que a surdez, ela não é necessariamente algo que vai te impedir de viver bem, né? De ter uma vida normal. Tem colegas grandes otorrinos, os maiores otorrinos do Brasil, eles têm problemas auditivos. O que a gente precisa é buscar os especialistas e maximizar isso. Tudo tem jeito. Tudo tem jeito à morte. Quebrar a barreira com esse preconceito dos aparelhos, né? Usar os aparelhos. E não virar a velhinha da praça, né? Feijão, colchão, bujão. Eu tenho estado um paciente que ele disse que no aniversário dele começou a chover, aí ele fez assim: meus filhos, fiquem aqui em casa. Papai, a gente só fica em casa se eu botar um bujão, um colchão no meio da sala. Aí ele foi lá, pegou o bujão e botou no meio da sala. Aí foi quando ele foi me procurar. Pois é, né? Ainda bem que teve um momento que foi procurar, né? Sempre faz sentido. Mais uma vez, muitíssimo obrigada pela presença e participação de vocês. Obrigada a você que está em casa e participou com a gente também. Ó, recado dado, né? Agora tira proveito dele e melhore a qualidade de vida sua, da sua família e ao seu redor. Mais uma vez, muitíssimo obrigada a todos. A gente termina o programa sempre com boa música e hoje é a Késsia que canta pra gente. Paz! Sagrado.